Tentei dar um exemplo para saber o tipo sanguíneo e olha o que aconteceu. Ele precisa fazer transfusão de sangue. Mas ele não tem a identidade falando tipo sanguíneo. Ele não tem nada, tá tudo errado. Beleza? Isso aí. Eu não esperava por essa solução. Esta aluna é um gênio.